Seu Zé vai contar a história do Pedro Malazarte. Pode ficar aí, seu Antônio, pode ficar aí. Então, Pedro Malazarte foi no céu, né? Chegou lá, São Pedro falou pra ele: você não entra, você não morreu. Não, mas eu quero entrar aqui, ué. Não, mas você não pode entrar. Aí disse que ele pegou e jogou o boné, falou pra São Pedro, né? Abre a porta, então. O Pedro abriu a porta, né? Ele pegou e jogou o boné dele lá dentro. Né? Aí São Pedro queria jogar o boné dele pra fora. Falou: não, eu que tenho que pegar. Aí pegou o boné, né? Ele foi lá, pegou o boné e falou: agora eu quero ver tudo que tá aqui dentro. Diz que chegou num lugar, tava uma turma, tudo tocando sanfona, tocando viola, né? Aí chegou, falou: não, tá jóia. Aí foi no outro lugar, né? Tava com as manhãzadas peladas, né? Aí ele falou: Zé, aqui que é o lugar meu. Aqui que é o lugar meu. Enganou São Pedro, então? Aqui o Zé, meu. Aqui que é o lugar meu. Três massas, o Zé tá gostando, gostando. O senhor lembra de mais alguma do Pedro? Não, não, essa aí é essa aí que o senhor gostou mais também, né? Não, mas eu conheço essa história um pouco diferente. Ah, então você vai contar também, Cal. Você vai dar a versão Cal da história do Pedro. Cal. Os netos, hein? O negócio é o seguinte, o Pedro Malazarte, ele foi que nem o tio falou. Ele chegou no céu, jogou o boné lá dentro para pegar, para enganar o seu Pedro, por causa da curiosidade que ele tinha de chegar lá no céu. Pedro contra Pedro. Mas o Pedro, segundo o Pedro, contou depois que a história que chegou assim, pro meu avô, que ele falou para mim, que foi um sonho. Mas disse que ele não tinha morrido mesmo, é. Tanto que ele ficou vivo para contar essa história. Que chegou e jogou o boné e passou pro outro lado. Chegou lá, ele olhou, tinha um lugar cheio de orgia, né? E tinha um outro lugar também que o pessoal ficava cantando. E ele foi olhando todos os negócios lá do céu. Aí chegou lá e tinha um anjo que falou para ele assim: o senhor veio da onde? Aí ele ficou com medo de falar que não estava morto ainda. Que tinha vindo de lá, que São Pedro tinha deixado ele passar. Aí ele inventou uma história que estava lá por acaso, que ele não sabia o que tinha acontecido e ele tinha acordado lá, para dizer que ele estava morto. Aí ele falou assim: mas o senhor tem que passar primeiro por aquele lugar ali. Ele passou por um outro lugar, chegou lá, ele viu que era um lugar um pouco ruim, e ele não queria ficar. Aí o que aconteceu? Esse lado ele, aí foi onde ele acordou, assustado, porque ele foi mexer com uma coisa que ele não podia, que era Deus. E aí ele não conseguia sair desse lugar, que era um lugar mais escuro, era um negócio que o pessoal estava gritando, e aí veio um cara de vermelho e falou para ele: você mesmo, pode vir para cá. De vermelho? De vermelho. Adivinha quem era? Ah, eu não sei quem era, porque ele não quis falar. Mas aí, foi aí que ele acordou assustado. Aí veio essas histórias de que ele entrou no céu. Ah, que era um sonho dele. Era um sonho. Essa é a história que eu fiquei sabendo. E era do boné, só que não era um boné, ele falou que era um chapéu, né? A história que eu tinha visto, mas era um boné. A boné, chapéu, tanto faz, né? E essa história, e mais umas outras também aí que tem, que ele foi, que ele tinha combinado de comprar umas terras, de fazer uns negócios com o cara, para não dar errado. Ele pegou e fez uma promessa. Aí deu tudo certo e ele esqueceu de cumprir a promessa. Rapaz, aí o Pedro se ferrou. Porque aí vieram cobrar a promessa dele. E aí quem veio cumprir a promessa dele? Coisa ruim. Não. Veio cumprir, falou assim, veio cobrar, cobrar, né? Cobrar, Veio cobrar, cumprir. Ó. Veio cobrar a promessa. Quando chegou e falou: Pedro, você está esquecendo de alguma coisa aqui, ó. Você não cumpriu e eu vim aqui, eu vou ter que levar você, porque você não cumpriu a promessa que você prometeu. Aí ele falou assim: mas o que eu prometi? Porque ele não lembrava mais. Falou: você tinha uma terra assim, assim. Você fez uma promessa que se conseguisse comprar aquele negócio, dar tudo certinho, você ia acender não sei quantas velas, você ia ajudar não sei quantas pessoas e não cumpriu nada. Ele falou: mas está em tempo ainda de cumprir. Ele falou: não, venceu, você vai ter que ir comigo agora.
Aí ele foi aonde, ele era muito devoto de Nossa Senhora, ele pegou a santinha que ele tinha no pescoço e usou ela como advogada. Isso aí é uma história muito antiga, não sei se o senhor lembra. O senhor lembra dessa história aí? Aí ele pegou, me agarrou com ela e ela apareceu na hora para defender o Pedro. Falou, não, todo mundo tem direito de se defender. E o Pedro fez isso, fez aquilo, então você vai fazer o seguinte, você vai dobrar a promessa que você fez. Aí, só que tinha um prazo para ele cumprir. Aí o Pedro pegou, conseguiu dar um nó no coisa ruim, pagou dobrado a promessa, mas se livrou do problema. Aí, tá vendo? Outra história. Diz que ele era devoto de Nossa Senhora. Então, aí, como todo devoto, na hora do aperto, se ele chamar por ela, clamar por ela, ela atende. Ela atende. É. Isso daí também ninguém conta, hein? E o senhor Antônio, tem alguma do Pedro? Não? Não, eu não tenho. Não? Mas e assombração, o senhor já viu alguma? Não, não, não vi. Também não? Não. Olha. Assombração até hoje não, não, não vi. Não, não viu? Antônio mesmo, hein? Assombração nós, não. O senhor já contou a sua, né? Que você viu? Não, mas vou contar uma outra. Tinha uma mulher, né? Uma moça que era braba, né? E ela dominava o pai dela. Aí arrumou um namorado, né? Arrumou um namorado, o pai dela pegou e falou pra ela, eu casar, né? Aí ela falou pro pai dela, né? Falou, eu quero casar. Casou, né? Aí o pai dela pegou e falou pra ela, falou, essa mulher é coisa ruim pra mexer com ela. É braba, mas é braba. Eu falei, não tem problema. Aí casou e foi lá, né, buscar a mulher, né? De primeiro não tinha carro, não tinha nada, né? Foi buscar a mulher de a cavalo, um cavalo velho, e ele foi num cavalo novo. Aí chegou lá, mandou ela montar a cavalo. Monta a cavalo no cavalo, que nós vamos chegar lá. Aí chegou num lugar, né? Tinha uma Toledo. Ela falou assim, passa por aqui, que é o caminho nosso. Aí o outro falou assim, mas aqui é só caminho de pato, né? O pato que passava, né? Falei, não, mas eu tô mandando passar, que aí é caminho, né? Atolou o cavalo, né? Ela jogou o cavalo lá, mas atolou. Ele pegou o revólver por lá, deu dois tiros na cabeça do cavalo, matou. Mandou ela tirar o arreio, né? Ah. Tirou o arreio agora e leva na cacunda e alimenta, né, irmão? Pra morar. Aí a mulher pegou e levou o arreio, né? Chegou lá na casa dela, né? Aí o pai dela passou uns tempos, o pai dela foi lá fazer uma visita pra ela, né? E ele, o cara tava trabalhando, né? Mas quando o pai dela ia lá, ele fez com o gado de cima para baixo, lá tocando um gado arisco, né? E ela já saiu com um pau lá para fora, lá cercando o gado para entrar no curral, né? O pai dela disse que olhou bem e falou, mãe, você ficou usar ruim que você era e agora? O que fizeram com você? A mulher já entrou para dentro, já foi fazer almoço e já recolheram o gado lá, né? E o homem pegou e falou assim, mas como é que pode uma coisa dessa? Mas é o tiro que ele deu no cavalo. Ela com medo, né? Agora tem uma coisa, se não fizer o que ele quer, mata. Ô, São Antônio, será que o Fernando não conhece a história, não? O Fernando não, o Fernando não sei. Não sabe? Ah, Fernando, vem cá contar a história aqui. O Fernando conta a história. Você tem caos, Fernando? Você tá de longe aí, tá fugindo já, não? Ele tava contando o caso do Saci. Ele tava contando o caso do Saci, vem contar. Ele tava contando o caso do Saci? Tava, ué. Aí falou que o Saci tava fumando, explodindo na casa dele lá. Na casa dele, não, na casa da pessoa lá. Acho que ele tá com vergonha. Tá bom? Ah, agora eu gostei, viu, seu Zé? É? Agora o senhor tá podendo trabalhar no Trapalhão de verdade. Muito bom. Obrigado, gente. Mas você foi desemburrando, eu contando assim. Não, você já sabia. Eu vou contando. É, tem mais história aí? Sabe? Não, agora não tem. Então, a história de Saci, sim. Diz que o Saci gera no oco da Taquara, é verdade? Ah, não. Você não conhece essa história? Sim, não conheço. Não? Então tá bom. Mas o Saci não tem, não. Como que não tem? Tem. Mas e como que o povo viu ele, então? Eu não sei, eu acho que isso aí é lenda. O senhor acha que é lenda? É, não tem não. O senhor acha que é tudo inventado? É, tudo inventado, não tem não. É. O rapaz tem sim. Será que tem? Tem. Ah. Aquele Juarez Machado já morreu. Mas tem um mato, você conhece o mato que ele saía da fazenda dele lá, né?
que chegou lá, estava um negrinho, ele ia carreando, ia levar a lenha na cidade. Mas estava um negrinho em cima do morão, né, com a perna só. Ele falou pro negrinho, assim, vou cortar aquele negrinho no rei. Chegou perto e meteu o rei da vara no negrinho, né? O negrinho disse que cortou ele no pau, deixou ele deitado 3 dias. Foi o cara lá que achou a boiada, levou de volta para trás. Mas antigamente? Antigamente. Agora acabou, agora não tem mais. Agora acabou, é. Agora já morreram. É que o São Antônio é muito é mais novo, né? Por isso que ele nunca viu. Você já ouviu? Fale. Vamos embora? Não, eu ia te perguntar mais uma, do Saci Fêmea. Já ouviu falar que tem um Saci Fêmea? Ah, se tem um macho, tem que ter a fêmea. Tem que ter a fêmea pra gerar, né? O sacizinho, né? O parceiro tem que ter parceira. Tem que ter, como é que vai gerar, né, os filhos? Daí não aumenta. É, não aumenta, é. O senhor tá querendo ir embora, seu Zé? Não. Tem que tirar o leite da tarde, né? Não, já tirou o leite. A mulher dele tirou. Ah, sua esposa já? Então vá. Vamos beber mais uma garapa e vamos embora, então. Mas é gostoso, né? É bom, é bom. Diverte. Com certeza. A verdade é que a história está assim. Ai, eu não sei, eu não sou bom com a história. É porque está com a câmera, por isso você não quer contar, né? Eu já quis tomar um cafezinho. Eu já quis tomar. E a história da plantação de batata? Aquela história da plantação de batata, que o cara plantava batata, aí deu uma seca, todo mundo achava que ele era doido, um agricultor. Mas ele era muito devoto de Nossa Senhora. Conhece essa? Não. Então, essa daí é uma história assim, ele fica até um pouco emocionado para contar ela. Assim, desculpa eu aí, porque é uma coisa que não é mentira, não é uma história, é verdade. Não choveu, todo mundo achou que ele ia perder a colheita inteirinha de batata, que falaram para ele que ele era burro, só que ela era as últimas sementes que ele tinha. E ele acreditou, porque estava dando uma bruscada no tempo, só que todo mundo, a tecnologia, já era nos tempos modernos já. É. A tecnologia falou que não ia chover. E que se desse uma chuva, ia sair, ser muito pouca. Aí, realmente, choveu muito pouco. Ninguém plantou, todo mundo vendeu o que tinha que vender. Ele, como era devoto, ele plantou. E... Pronto, mas não colheu. Não colheu. Porque ele tirou da terra, as batatas eram desse tamanho, cara. Sem chover, tio. Ah. Aí ele fez um altar para Nossa Senhora. Entendeu? Porque ele acreditou, ele teve fé. É. Entendeu? E ele não tinha mais nada, ele falou assim, Deus, você pode fazer comigo na minha vida, eu não sei. Eu vou plantar agora e por Nossa Senhora eu pedi e se ela me ajudar eu vou colher. Senão eu não vou colher nada, eu vou embora dessa terra, não vou ter nada. E ele foi a maior safra que teve dele, só ele que colheu. Ninguém plantou, não tinha. E a batata teve em alta, porque estava faltando, não chovia. E ele colheu, saiu, que agora eu não lembro do tamanho da colheita. Mas saiu carreta de batata da propriedade do cara. Se eu acredito uma coisa dessa, não choveu. E a batata brotou. E ele foi colher e arrancou. Então isso daí pra mim foi um milagre. Ah, é um milagre. Agora, é a fé? É um milagre? Foi Nossa Senhora? Eu creio que sim. Entendeu? Uhum. Então é uma coisa assim que deixa a gente emocionado por uma história que é verdade, que aconteceu. Entendeu? Que ele, na oração, ele pediu e foi atendido. Então eu acho que isso daí é uma coisa que é uma história que a gente pode contar também. É. Quem acredita, pode ser que a pessoa acredite. Tem gente que não acredita na Nossa Senhora. Eu acredito. Tem a história do arame que eu contei pro tio, né? Isso é importante. Minha tia, eu caí de cavalo com o cavalo do Lazinho. Eu tinha o tamanho do bambino. O bambino tem o quê? Eu nem sei quanto que não. Eu tenho 1,77m. O bambino deve ter 1,70m. O cavalo tropeçou, eu fui virando de cabeça, porque eu lembro o que aconteceu comigo. Eu passei no meio do vão do arame e meu vô não tinha acho que 2 meses que ele tinha feito a cerca. Tava que nem uma corda de violão, gente. Eu virei pra dentro do meio, são 4 fios de arame. Como é que um menino do tamanho do meu moleque, 1,70m, virando pra dentro, passou. Minha tia, quando viu eu caindo, ela ajoelhou e gritou...
a Nossa Senhora levantando as mãos para cima. Porque ela era muito devota. Uhum. Ela está com problema de saúde agora, ela está com Alzheimer. Aí ela pegou e eu caí, ela foram lá me socorrer. Eu não tinha um arranhão de arame. Eu contei pro senhor, ah não, o senhor não tá, era você que estava aqui, o tio, né? Então, e aí? Né? A fé da minha tia, porque eu não, eu, como moleque, eu não pensava nem em Jesus. Entendeu? Eu era moleque. Aí eu caí, minha tia, de joelho. Aí depois que eu vi, que eu lembrei que uma vez minha tia ainda estava bom de saúde, que nós estávamos lembrando, eu fiquei emocionado, porque eu falei, caramba, tia, eu tinha esquecido isso daí. Eu esqueci. E, rapaz, se eu falar pra você que eu demorei uns 2 dias pra andar direito, que o tombo do cavalo foi tão forte que eu fiquei com o corpo dolorido. E eu era um molecão forte, do tamanho do meu moleque. Virei o cavalo também não aconteceu nada, porque só tropeçou, né? Ele virou e eu passei de cabeça, virei e caí de costas. Não arranhei no arame. E aí, foi milagre? Ah, pra mim, foi milagre. Foi milagre, claro. O São Geraldo tá aflito que ele fez café lá, né? Vamos lá tomar um café. O seu Zé quer ir embora também, Cal. Vamos lá, que acho que tem compromisso, né? Vamos lá. Toma. Não, eu não quero, mas eu vou lá. Mas a pessoa tem que ter pé. Ô, senhor, eu vou falar com o senhor. Eu acredito muito. Né? Eu não vou falar. Eles estão querendo mais conversar lá do que... Esse aí que é o café? Eu quero filmar eles tomando. O senhor não vai tomar? Eu já tomei um golinho aí. Eu quero ver o senhor tomando. Eu tenho um salgado aí, mas agora tomou garoto? Não, não. Para misturar mortadela. Pão, não, pão. É muita coisa, né? Aí pode. Revirar, né? Se quiser, até aí. Eu não quero, não. A mulher do Cal deve estar esperando nós com um lanche bom lá na casa dele. E esse café é seu, então, seu Jurão? É. Tá doce já, não? Tá. O senhor coloca um pouquinho pra mim no copo, faz favor? Mas esse dedinho que o senhor colocou é igual o que o senhor colocou. Bem pouquinho mesmo. Ô, tia, a minha filha chega aí. O pai, faz um café aí. Falei assim, faz você, filha. Não. Por quê? Eu não acerto fazer do jeito que o senhor faz. Eu falei, eu não sei. Uhum. Tá bom. Eu acho que eles não querem tomar, não, né? Bom? É? Gostoso? Tá café da roça. Doce e fraquinho, né? É. Olha, a minha filha, ela trabalha no paraíso lá. Ah, vem aí, fica bravo. Isso é meu café, isso é uma água de batata. Falei, eu tomo demais. Então, é melhor que seja fraco, né? É, eu falei pra minha filha, se eu fizer café forte, eu tomo, entendi, quase 3 garrafas dentro por dia. Aí, toma um cafezinho. Assim, tá bom o café? Tá bom. É café dele aqui. Café macho, né? Mas tá gostoso, hein? Por que café? Você fez? É. Ah, café de macho. Eu tomo café, hein? É café macho.